com grande satisfação que hoje, junto ao Espaço PMT, estamos aqui para a realização de um grande sonho de um artista. Estamos falando de Thiago de la Vega, guitarrista que começou desde cedo no meio artístico, onde em sua infância deu início ao que é hoje uma grande realização, as notas que saem das paletadas de sua guitarra. Começou suas primeiras aulas de violão aos 5 anos, e após 2 anos já fazia uso de sua guitarra, onde seu tempo de dedicação chegava até 16 horas diárias. E como era de se esperar, aos 15 anos já lecionava, onde lhe trouxe tamanha experiência, o qual hoje administra workshops, workshops e masterclass em vários estados do país. Artista concentrado e focado, montou as bandas After Dark e Fermata, onde lançou seu primeiro CD, O Advent of the True, assim como participou da banda de heavy metal melódico Burning Hell, onde gravou o CD Believe, que foi eleito pela revista Burn no Japão como um dos 30 melhores dentro desse estilo. Destaca-se também nas revistas japonesa Young Guitar. Seu nome é citado nos sites internacionais dos guitarristas Steve Vai, John Petrucci e Malmsteen, e também do site brasileiro Guitar Mind. Mas podemos mencionar que seu grande feito e reconhecimento começou a ser notado em 2005, quando um vídeo que foi postado na internet com o nome 38 BPS, onde recebia 2.000 visitas por dia, o qual lhe rendeu um convite ao Guinness Book. E hoje vamos realizar então a tentativa de quebra do recorde já existente, tornando-o assim oficial, que podem ser conferidos no seu MySpace, www.myspace.com/tdelavega.
cara é incrível, trio.